Aqui, ó, a bebê que ela quer mostrar, ó. Ela tá cuidando dessa bebê agora. E aí, galera, beleza? Eu acabei de acordar. Bem-vindo ao meu canal. Se você não me conhece, já se inscreve, já deixa seu joinha, compartilhe, me ajuda a chegar a 10 mil inscritos nessa caralha. Eu vou começar esse vídeo mostrando pra vocês meu café da manhã americano. Hoje é sexta-feira, eu vou entrar um pouquinho mais tarde no trabalho. Eu vou mostrar o que eu faço num dia de semana. Primeiro eu liguei aqui o forno a 400 Fahrenheit, que deve dar uns 180 Celsius. E eu vou fazer um bacon no forno, porque fica menos fedor e etc e tal. Vou fazer esse waffle aqui na toaster. Então vou colocar aqui e com syrup. Ovos mexidos. Essa marca aqui de café, não sei se é brasileira, mas enfim, é um café inspirado aí no Brasil, então ele é um pouquinho mais forte. E essa máquina que eu tenho aqui, ela funciona da seguinte maneira, ó. Já tem um aqui, que eu fiz antes. Você põe aqui. Aí você escolhe aqui o tamanho do café que você quer. Vou colocar pequeno. Se você quer forte, eu sempre coloco forte. E prontinho. Meu cafezinho da manhã americano. Enquanto o bacon tava no forno, eu também já tomei banho e agora eu estou pronta para comer. Agora que eu já peguei todos os meus apetrechos, meu casacão, minha touca e tudo, estou pronta para começar mais um dia e aturar crianças catarrentas. Já peguei os capetinhos aqui e tô indo pro parquinho brincar um pouco com eles. Já tá me chamando. It doesn't feel like summer. It's just a little warmer than yesterday. O outro. Hoje tá sol, né? E nos dias passados nevou, não sei como, frio da porra. Aí ele, nossa, parece verão. Eu falei, também não exagera, né? Aqui, ó, depois de brincar pra caceta, fica até mole, ó. Fica a cabeça até pendurada. Bom, depois do parquinho eu chego aqui em casa, dou almoço pra eles. Eles estão agora almoçando aqui, sentados no sofá e assistindo um pouquinho de televisão. Daí eu coloco a menininha pequena pra dormir. E hoje eu vou sair cedo também, então hoje é um dia diferente. Eu não posso ficar mostrando muitas crianças, vocês sabem, né? Fala assim, ó, hello. Fala, oi, miga sua louca. É o quartinho das crianças dela, ó, aqui, ó. Todas as bonecas dela, a cozinha. Aí esse puff aqui, ela abre aqui e ela fala que é a banheira. This is the bathtub, right? Yeah. Eu vim trazer a menina aqui pra dar uma passeada enquanto o menino tá lá na aula online. E aí ela me trouxe nessa rua aqui que eu nem conhecia. Olha que legal. É uma rua sem saída ali, atrás desse monte de árvore e tal. E cara, tem umas casas muito legais aqui. Tem umas grandonas, tem umas pequenininhas. E aqui tem até um predinho. Acho que é apartamento ali. Bom, de volta em casa. Eu terminei o meu expediente hoje, graças a Deus. Eu vou fazer algumas coisinhas agora que eu preciso. E eu vou filmar algumas coisas e mostrar também aqui no vídeo. Então me acompanhem. Agora eu vou no mercado. O que mais? Vou no mercado. Vou comprar um presente pra minha amiga que é aniversário dela. E amanhã eu vou vê-la. E o que mais? Ah, fazer a unha, né? Arrumar essa unha aqui, ó. Que tá, tipo, metade já do negócio.
Bom, eu tô aqui perto de onde eu faço a unha e essa região aqui me lembra muito São Paulo e tal, cidade grande, porque é bem movimentada, ônibus, não sei o quê. Eu vou comprar um sanduíche ali, vou ter que comer no carro, porque não tá podendo comer dentro dos lugares. E aí depois eu vou ali fazer a unha. O chicken filet com McDonald's é um negócio de fast food que eu adoro, mas é só de frango, só tem sanduíche de frango. So we all touch a million, don't ever forget, but we probably forgive him. I'm living, taking the cause I was given. My blessings is already written, wrapped little ribbon, putting ourselves in positions to making some major decisions. I started from the mud, now you see us going up. Numbers never lie, now you see us blowing up. People used to front, now you see them showing up. Show us up, I've been down and out, but look, look, look. I'm trying to get. E o salão que eu faço a unha é bem aqui, ó. Essa é a vida de América, gente. Aqui eu comendo no carro. Vou mostrar a batata pra vocês, o chicken filet. Como é que é? Oh, e o sanduíche é tipo bem parecido com o do McDonald's, né? Eu acho muito mais gostoso do que o do McDonald's. Mas ele só tem frango, como eu falei. Mas enfim, vou devorar isso daqui e aí eu vou fazer a unha. Be bridging the gap, they want us to rap, so fuck we back. Yeah, Drew need a plaque, we turn to the max and we never lack. Yeah, been in my bag. Acabei de sair do salão, aqui ó. Pintei de uma cor que tipo, eu nunca tinha pintado antes, gente. Eu achei muito estranho, porque eu sempre pinto de cor escura, de cor mais forte. E agora eu fui de princesa, de meiga, que eu não sou. Então vou continuar agora meu dia não, né? Minha noite. Bom, agora já tô no mercado, vou pegar um vinho. É uma cerveja, porque hoje é sexta. Já peguei algumas coisas que eu preciso, água, pão, cerveja, Danone, vinho. Tudo a ver uma coisa com a outra, né, gente? E eu peguei esse negócio aqui, olha, que eu quero mostrar que é bem interessante. Bem interessante isso aqui, ó. É arroz doce. E eu amo arroz doce e já vem no potinho assim, ó. Tipo, é bom, é óbvio que não é igual que a minha mãe faz, mas dá pro gasto. Essa marca aqui é a que eu mais gosto. Eu já comprei de outras marcas e eu tenho um gosto nada a ver, bem industrializado. Mas esse aqui até que é, dá pro gasto. Eu já aproveitei e perguntei aqui também sobre a vacina do Covid. Por quê? Tem alguns lugares que estavam dando vacina. Tipo, se sobrasse vacina, se alguém fizesse marcasse pra vir tomar, mas não aparecia. Então eles não podiam jogar a vacina no lixo, e aí tava gente fazendo fila na frente dos lugares pra tomar a vacina. Então eu perguntei sobre isso, como é que tava sendo, e perguntei quem que tá sendo priorizado e tal. Então aqui em DC, no momento, são pessoas acima de 65 anos e... pessoas que trabalham em linha de frente. Então, eu, por exemplo, não posso tomar vacina agora. E aqui nesse lugar que eu tô, eles não estão dando vacina para as pessoas comuns que simplesmente aparece e faz fila. O que eu acho justo, né? Mas do jeito que vai as coisas, eu acho que logo eu conseguirei me vacinar. Aqui, que ótimo, peguei uma sacola só, porque não comprei muita coisa. Você paga 5 centavos pela sacola. Chega aqui, ó, o lixo de sacola. Agora assim, eu pago por uma bosta que não adianta nada. Paguei pra quê? Só pra poluir o ambiente. Cheguei aqui na TJ Maxx, que é a minha loja favorita. E tá cheio de liquidação. Aqui, gente, placa de clearance. Toda essa parte aqui, todinha, tudo liquidação. Mas a partir de janeiro e começo de fevereiro, assim, mano, é a melhor época pra comprar. Vocês não têm noção como eu tô rodando essa loja faz uma hora e não consigo me decidir o que eu quero comprar pra minha amiga. Pra mim, já peguei várias coisas, que eu trouxe uma calça pra trocar e já enchi a sacola aqui de coisas porcaria que eu não preciso. Só presente da amiga, cadê? Nada até agora.
Olha eu aqui de volta em casa, de roupão. Já são 9 horas da noite. E escolhi o presente da minha amiga. Puta que pariu, demorou uma hora eu rodando ainda a loja. Não consegui escolher nada, mas aí escolhi. Você quer ver? Então, peraí. Coisas pra mim, na verdade, que eu comprei. Esse negócio aqui de tomada. Esse negocinho aqui que elimina aqueles porinhos pretos no nariz, eu tenho um monte. Não sei se funciona, né, gente? Ó, o negócio tá até arrebentado, tava na promoção, ó. Mas vamos ver se funciona. Sabonete. Só comprei porque também eu achei o cheirinho muito gostoso. E aí, pra minha amiga, eu comprei aqui, ó. Porque agora ela corre, ela é uma atleta. Então eu comprei esse top aí, da New Balance, e essa garrafa pra ela fazer os exercícios dela. Eu espero que ela goste, que sirva, que ela não tenha. E aí aquela calça que eu falei que eu ia trocar, eu troquei por essa aqui, porque aquela calça lá, ela ficou muito grande em mim. Como não tinha outra igual, daí eu troquei por essa calça, que é uma calça de moletom, que é quentinha. Ah, e essa colinha aqui pra o presente da minha amiga de Happy Birthday. Eu vou contar pra vocês quanto que eu gastei lá na TJ Maxx. Todas essas coisas deram, aqui ó, R$42,34. Galera, é isso aí. Então eu vou terminar esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Ah, a minha unha, contem aí nos comentários se vocês gostam mais da minha unha... Ó o forno. Se vocês gostam mais da minha unha mais clara, essas corzinhas aqui de patricinha, ou mais escura, aqueles vermelho, roxo, azul que eu uso. Conta aí. Ah, e pra terminar a minha noite, eu vou comer um queijo brie. Eu já postei lá no Instagram como eu fazia esse queijo aqui. Queijo brie, eu corto ele assim. Aí eu coloco ele no forno por 20 minutos. E aí eu coloco umas castanhas, uns negócios aqui, esses trecos aqui. Ó, tá vendo? O que é castanha, o que é amêndoa, castanha e pães e mel. E aí você... Aí eu comprei aqui um pão, uma baguete, que eu vou cortar ela assim pra poder molhar no queijo. E comprei o vinho também que eu mostrei lá no mercado, né? E pra quem ficou curioso aí de saber como é que fica, ó, você abre aqui, tá vendo a casquinha? Coloquei as amêndoas aqui, os negocinhos. E o mel, agora você pega com pãozinho ou alguma bolachinha, alguma coisa ou outra, e molha aqui, e é isso. Essa vai ser minha noite: pão molhadinho no queijo brie e vinho e Netflix. Obrigada por assistir, não se esqueça, deixe seu like, comente, compartilhe, aquela caralhada toda. Tchau.